Salve, família! Hoje eu sei que ela conta uma história totalmente diferente. Parabéns pra você! Tava praticamente envolvido na situação com ela. Eu queria entender por que ela queria tanto isso. Aconteceu em 2002 e eu tinha 8 anos. Eu era muito pequeno, morava em Manaus ainda e não tinha muita noção do que estava acontecendo e a real gravidade do... Eu só lembro de ter muita reportagem sobre isso, uma repercussão enorme quando o crime aconteceu, até porque, enfim, todo o contexto de uma menina que teoricamente tem tudo e acaba envolvida no assassinato dos pais chama bastante atenção. Eu acho que, assim como o Brasil inteiro, todo mundo ficou muito curioso sobre o caso. Eu acho que eu tinha uns 15 anos, mas o que me remete até hoje quando falo sobre esse crime foi eles sendo presos, né? Aquela fotografia clássica do Christian Cravinhos, né? Sem camisa, todo tatuado, e a Suzane von Richthofen, assim, de cabeça baixa. Essa é a lembrança que eu tenho desse crime naquela época. O que é que leva um ser humano, desde o primeiro momento que ele pensa, a chegar no ato, né, na execução final? Esse entendimento, entender a alma humana desse ser humano, foi o que mais me interessou para embarcar nesse processo. Desde o momento que surgiu o convite para fazer o teste, eu sabia que seria um personagem de repercussão nacional, porque é um crime que é falado mesmo 20 anos depois do que aconteceu, as pessoas ainda comentam sobre o caso. E nós, atores, somos contadores de história. E eu achei que era uma história que era importante contar justamente pela discussão do que leva um ser humano a fazer esse tipo de atitude, como isso acontece. Eu sabia também que seria um divisor de águas na minha carreira, profissionalmente falando. E todo esse esforço e dedicação, acredito que transparece para quem assiste aos filmes. No início foi uma criação totalmente matemática, né? Porque é uma pessoa que existe, né? Não dá para criar, fazer uma licença poética e criar qualquer coisa. Então a gente teve que ir muito no trabalho de voz para entender o corpo dele, como era a voz dele, para a partir daí a gente desenvolver um trabalho emocional. Mas dentro do processo emocional foi um trabalho muito desgastante. Eu acho que desde o primeiro momento eu já sabia que eu estava ali para contar uma história e não existia nenhuma mística por trás. O Léo é o Léo e o personagem é o personagem. Então, assim que o diretor dava o corta, eu não levava absolutamente nada para casa. E, enfim, no máximo a gente tem um processo muito amoroso entre os atores, em que a gente se tratava muito bem. Porque não é porque a gente conta uma história pesada que entre a gente o clima precisa ser pesado também. Então a gente conduziu da maneira mais amorosa possível entre a gente para que a gente pudesse focar no principal, que era contar essa história. Eu estudei muito sobre a vida do Daniel, né? Então uma coisa que me surpreendeu foi que ele era muito bom no aeromodelismo, tanto na parte de piloto como construtor. O que eu não sabia é que ele era um dos melhores construtores de aeromodelismo que existiam na época e que muita gente comprava, mandava fazer os aviões com ele. Isso foi importante entender também, porque quando eu estudei mais sobre o esporte, isso ajudou muito na composição do personagem, né? Todos os trejeitos, o perfeccionismo. Uma coisa é fato. Tanto essa história como tantas outras histórias, assim, a gente entende como a mídia coloca, né? Mas eu acho que existe um universo muito maior. E dentro desse processo, como a gente estudou, eu opto que vocês assistam o filme pra entender, né? Esse meu entendimento eu levei pra cena. Vim contar uma curiosidade dos filmes pra vocês. A sequência do tribunal, vocês vão ver. São várias cenas onde a gente narra os dois filmes, tanto a menina que matou os pais e o menino que matou meus pais, elas seguem exatamente como foi dito no julgamento. Eu vim de uma família amorosa. Eu achava que ele queria matar meus pais por amor.